Salve, salve meus consagrados Jonas Vlog Gamer com mais um vídeo pra vocês galerinha. Nesse vídeo, estou trazendo mais um jogo para Android. O nome do jogo é Rotas do Brasil, o link vai estar na descrição. Inscrever-se nos canais parceiros, que também está na descrição. Espero que gostem do vídeo. Quem não for inscrito, inscrever-se, deixem o link pra fortalecer o canal. Fiquem com a Gamerplay, valeu, fui!